Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo aqui no canal Rador da Varos Mecânico Online. Pessoal, chegou pra mim aqui um FH fazendo barulho no câmbio. Chegou um FH no guincho fazendo barulho no câmbio. Rapaz, eu vou falar, vou até remedar aqui, eu vou imitar, tentar imitar qual que era o barulho. Ele chegou, deu só uma funcionada, eu já pedi para desligar logo. Pessoal, o barulho era assim, ó. Que trem mais seco, um barulho mais esquisito no campo. Eu falei, desliga. Aí desmontei. Pessoal, desmontei, tá aqui, ó. Aqui, ó. Acabei de desmontar agora. Tá aqui a capa seca. Tá aqui a seletora. Tá aqui a bomba de óleo, a engrenagem da ré. Engrenagem da ré, tá aqui as peças. Tá aí, caneco da redução, galfo, seletor. Hã? Então já vou passar para ele a lista. Pega um negócio lá para nós escrever, que eu vou passar para ele a lista aqui. Que aí já vai procurando as peças. Aí tiramos o piloto, tá aqui. Agora eu vou mostrar para vocês. Aqui a carcaça tá aqui, ó. Tiramos certinho, foi bacana para desmontar. Seguramos as capas, tiramos os mancal lá, ó. E seguramos as capas. Segurei as capas. Tá vendo? Tirei os dois mancal. Tirei esse, segurei as capas com as ruelas lá. Pra capa não descer, ficar fácil. Pessoal, tá aqui, achei o barulho, ó. Aí desmontei. Aqui, ó. Tá vendo aqui? Quebrou, ó. 1, 2 dentes do carretel, 3 dentes do carretel. Aí como essa engrenagem aqui, ó, que toca a ré, que toca em bomba de óleo, também foi aqui e estragou. Então tem que trocar essa peça. Esse eixinho aqui. Aqui, pessoal, aí tá vendo? Como essa engrenagem aqui é o eixo, vai ter que trocar o eixo. É o eixo. O eixo carretel, viu, Tiago? Vou botar o eixo carretel aí. E ó, o eixo carretel. E essa engrenagem aqui, pessoal, que trabalha, ó. Tá vendo? Ó? Quebrou aqui, ó. Tá pá, mas pensa num barulho feio, viu? Aqui, ó, ó, pra você ver. Então, a princípio você pode colocar aí o eixo carretel, essa peça aqui, ó, toca a bomba, e essa engrenagem aqui, ó. A princípio. Agora, depois que você desmonta, aí você vai ver se vai precisar de alguma coisa aqui dentro, né? Então, o certo é desmontar, não? É, o certo é desmontar, mas se você quiser vendo, ó, esse Como eixo é o nome dessa peça, sabe? é o eixo que toca a bomba de óleo. O eixo que toca a bomba de óleo. Aí você pode pedir essa porca aqui. Cola, silicone, Loctite, o óleo. Qual óleo que o senhor vai pôr aí? Pode pôr tem o 40, né? 40 TRM, que é o óleo próprio dela. Só para pôr o 40 mesmo, né? Que tem o 80W também. Depois nós escolhe qual dos dois aí. Tá, vou pôr o 40 aqui. Põe o 40 que é o óleo dela, né? Só porque ela já é um pouco mais antiga, acho que nós pode pôr. É esse? Pode ser o 40 mesmo. Esse eixinho, o óleo 40. Esse eixo é de onde mesmo? O eixo que toca a bomba de óleo. Ah, o eixo carretel, ó. Só que a questão do eixo carretel tem que ver se não vai estragar esses rolamentos na hora de você tirar aqui. E a hora que você for desmontar aqui, se não vai precisar de sincronizar, mas eu acho que não. Ele não tinha problema nenhum. Você botou essa engrenagem aqui. Aqui, ó. Ré, né? Primeira trator. No caso, primeira simples, essa aqui é a primeira normal. Segunda e terceira. Então, segunda móvel, né? É isso aí. É só isso, assim, ó. O básico. Estragou foi o eixo mesmo. O basicão é isso aí. Agora só que se for desmontar, se precisar de mais alguma coisa, né? Reparo de redução. Ah, o reparo da redução. Reparo da redução aí, ó. Reparinho da redução. O reparo da redução, que é o retentorzinho que vai lá, ó. O retentorzinho que vai. Esse retentorzinho aqui, ó.
Reparem da redução, só isso. Aí o filtro que vai aqui dentro, tá? Esse filtro aqui, ó. Pronto, né? Não, só isso aí. Só isso por enquanto. Aí se você quiser... Aí o resto tem que desmontar lá. Ah, isso aqui, ó. Essa travinha aqui do pino da ré. Essa trava do pino da ré e tem uma outra trava aqui também, né? Uma outra trava aqui. E essa aqui é a trava daqui, ó. É aqui, ó, a trava daqui, ó. Uma travinha que vai bem aqui, ó. Ela tá aqui dentro. É, trava do tubo de lubrificação da seletora. Trava-aranha do tubo de lubrificação da seletora. Eu tirei ela e coloquei ela aqui. Aqui ela, ó. É porque se caso não achar, a gente... Eu já aproveitei essa trava já. Aproveitei a outra, mas só porque... É. Só porque você põe elas aí. Então beleza, é isso aí. Então é isso aí. Tem que olhar aqui, ó. Vamos olhar aqui, ó. É aqui, ó. Cadê a plaquetinha? Não tem nenhuma plaquetinha, não? Vamos ver a plaquetinha aqui. A plaquetinha costuma estar aí mesmo. Ela costuma estar aí nessa 2214B, né? Mas se qualquer coisa a gente conta os dentros das engrenagens aqui. Pessoal, então é isso aí. Pegou barulho no câmbio, então quebrou. Agora é o seguinte, Rador, por que quebrou aqui os dentes ali? Rapaz, agora você não me pergunta não, porque eu não sei por que quebrou não. A resposta mais correta seria porque está trabalhando, né? Agora tem um motivo por que quebrou. Agora a gente não sabe. A princípio a gente não sabe. Sei. Talvez se for fazer um estudo, levar no laboratório, levar lá na Volvo e tal, às vezes pode até descobrir por quê. Mas não é aquela certeza também não. Pessoal, então é isso aí, um abraço, tudo de bom, falou!